E aí, preparados para fazer a nossa atividade agora? Muito fácil. Ó, a gente vai fazer uma fogueirinha e vai utilizar nossas mãozinhas e tinta guache, pincel, ok? E as duas cores que eu vou utilizar na fogueira, que é a cor amarela e a cor vermelha. Bem, se vocês tiverem em casa palito de picolé, vocês vão colar o palito de picolé, tá certo? Quem tiver, tá? Palito de picolé ou palito de churrasco também serve. Vai usar palito, porque esse palito, ele lembra madeira. A fogueira não é da madeira? Então, tia Cília quer que vocês sintam a madeira, ok? Então, quem tiver, faz com a madeira. Quem não tiver, desenha e pinta de marrom, ok? Desenha e pinta de marrom. Então, vamos lá. Vai ser o seguinte. Abre as tintinhas, né? E vai fazer o seguinte, você vai misturar o vermelho com o amarelo. Você vai misturar o vermelho com o amarelo. Passa o vermelho. Passou o vermelho. Porque o fogo, ele é meio misturado, não é? O fogo, ele é meio misturado. Às vezes a gente tem a impressão que é amarelo. Tem hora que a gente pensa que é vermelho. E a gente vai fazer essa mistura. A gente vai fazer essa mistura de vermelho com amarelo. Ó o que tia Cília tá fazendo. Ó. É como se fosse um carimbo. Tia Cília vai carimbar a mão e vai finalizar a fogueira. Não é difícil, é muito fácil. Olha que legal, vamos ver como é que vai ficar essa fogueira. Vamos dar umas pinceladas. Vamos lá. Agora a gente vai fazer o carimbo na fogueira. Pode ser qualquer uma das duas, tá? Nessa aqui, com uma mãozinha, ó. Ixi, que a mão de tia Cília, eu acho que a mão de tia Cília tá sem... A mão de tia Cília tá sem... Tá sem muita tinta. E aqui também, tá? Não é pra fazer duas fogueiras, é uma ou outra, tá? Pronto, só vou dar uma ajeitadinha aqui. E pronta a fogueira de São João. Olha aqui, ó. Quem não tiver palito, pode desenhar, tá? Olha aqui, ó. Que legal. A nossa fogueirinha. Ok? Agora escuta a tia Cília. Fogueira. Tia Cília vai fazer uma pergunta. E eu quero que vocês me respondam. Fogueira, olha o som. Fó. Fogueira começa com a letra F ou fogueira começa com a letra B? Começa com a letra F ou começa com a letrinha B? Fogueira começa com a letrinha F ou com a letrinha B? Pensem bastante e respondam para tia Cília, assim mostrando o papelzinho a resposta, tirando por foto. Tira a foto da resposta e que tia Cília quer saber se fogueira começa com a letra F ou se fogueira começa com a letra B. Gostaram da nossa atividade? Então, ó, beijo no coração de vocês e bom final de semana.